Fala galera, vídeo novo pra vocês, trazendo mais uma playlist aqui no canal chamada Dica de Casa. Esse é o vídeo número 1 da série. Vou trazer várias dicas de casa pra você tirar aquela dúvida na hora de comprar também, tá bom? Já tem vários vídeos de unbox, mas essa é uma nova playlist que vai ser só associada à casa. Então, chegou essa cortina aqui, eu tô numa pequena obra. Então, vamos fazer o unbox do produto, trazer algumas especificações da cortina e fazer a instalação dela. Vamos nessa! Eu vou mostrar ela melhor aberta para vocês terem uma noção melhor, tá bom, do produto? Mas é uma cortina da Jacquard 2,60 por 2,20 de altura, galera. Então ela é 100% poliéster, tá bom? Então vou abrir aqui o produto. E assim, galera, ela tem várias cores, tá bom, no mercado para ser vendida. Eu vou deixar o link aí do vendedor para vocês. Mais especificações dela na descrição. Vamos fazer a instalação dela ali agora. E ela é indicada para varão de 1,5 m a 2 metros. Então ela tem várias cores. Vou deixando aí na tela também passando algumas cores dessa cortina e vamos fazer a instalação dela agora. E assim, dando continuidade ao vídeo, eu estou numa pequena obra, como disse antes, aqui ao lado. É o cliente pediu para colocar essa cortina. A cortina vai ser instalada nessa região, nessa parede. Já já eu mostro um pouco mais para vocês. Deu uma dica de a gente mudar a tomada, fazer uma adaptação melhor desse fio de antena aqui para fazer uma região onde fique menos exposto, mas isso não vai entrar no vídeo, tá bom? É mais uma dica que eu dei aqui. Eu vou colocar uns takes para vocês, esses takes que vocês estão vendo agora. Nessa região aqui do lado, a gente tem uma janela. E para manter a privacidade, apesar de ser uma janela voltada para a rua, eu não quero mostrar as casas que tem à frente e ao lado. Então, para a gente manter a privacidade das outras pessoas, eu vou mostrar pouco essa região e os takes que vocês estão vendo são os takes à noite, porque essa janela tem um fumê e acaba não mostrando muito a privacidade das outras pessoas. Temos um varão de 2,5 m, mas no início do vídeo eu falei que essa cortina ela é indicada para 1,5 m a 2 metros, para ela ficar toda ondulada, tá? Você pode sim colocar no varão de 2,5 m? Pode, tá? Isso fica a cargo do cliente. A gente sempre indica o melhor. A cortina é indicada para 1,5 m a 2 metros, mas o cliente quer 2,5 m, o projeto é do cliente, tá bom? A gente tenta sempre fazer o melhor para o cliente. Vamos bater aqui o nível da parede para a gente poder colocar o varão de uma forma que ele não fique torto. Estamos aqui para o projeto, eu vou tentar trazer os takes melhores para vocês. Vamos nessa! E outra, galera, dependendo também do tamanho dessa cortina, nesse caso desse projeto aqui, a gente tem uma tubulação. E essa cortina ela tem 2,20 m de altura. O cliente, lógico, não quer que ela fique muito perto do chão. Então, a gente vai bater a primeira medida aqui em uma altura X no chão, onde o cliente quis. Por que que eu não vou mostrar esses detalhes, galera? Porque isso vai de cada casa, vai de cada projeto do cliente. Então, são só medidas. Aqui, 2,20 m. Já está ali na altura onde o cliente marcou. E aí, eu vou fazer a marcação 2,20 m. E agora, como são três suportes, um vai ficar nessa região, abaixo do cano, um mais central e o outro na ponta. Vamos bater o nível. Eu posso muito bem bater a trena na marcação onde já está feito, porque eu já sei, eu já fiz essa medida antes, mas também você pode bater ela no nível. Batemos o nível aqui, 2,20 m. Vamos agora bater o da ponta. Esse varão que nós temos aqui, o suporte dele é único, tá? Não é aquele que é dois parafusos que entram, não. Então esse aqui é simples, tá? Então vai só uma bucha número 8. Vamos fazer a perfuração. Elas são duas partes, tá? Duas partes iguais. Como ela tem 2,60, é 1,30 cada parte, tá? A outra entra de frente, a outra entra de lado, de frente. A primeira parte entrou nessa região aqui. Agora vamos colocar essa parte no centro. Tampou. Lembrando, galera, que essa cortina ela tem 2 metros de altura e 2,60 de comprimento. Poderia ter comprado maior para preencher os detalhes aqui? Poderia sim, tá? Até porque, como ela é feita para varão de até 2 metros, ela é feita para ficar até ondulada, assim. Acaba deixando ela mais ondulada. Como esse varão ele é grande, você acaba esticando um pouquinho mais aqui,
e ela acaba perdendo a ondulação dela, tá? Lembrando que essa cortina ela não é blackout, não tem na especificação da venda quanto é que ela reduz de luz, mas pelo que eu vejo aqui, ela reduz uns 50 a 60% da luminosidade. Fácil de correr, então você consegue ter, tem a abertura aqui se você quiser abrir. É isso aí galera, estou trazendo mais um produto, mais a dica de produto, tá? A instalação foi feita rapidinho ali, o intuito do vídeo não é fazer instalações, é mais mostrar um produto, como ficaria na sua casa, para você ter essa noção, tá? Do produto, material, a luminosidade que ela acaba cortando. Então espero que vocês tenham gostado, deixa aquele like, se inscreve no canal. E deixa um comentário aí se vocês querem mais vídeo comigo. Valeu, falou, fui!